Oi, amiguinhos! Sejam bem-vindos ao canal da Tia Bia. Hoje eu estou na floresta visitando meus amiguinhos dinossauro. Deixe-me apresentar cada um deles para vocês. Este é o dinossauro 1. O nome dele é Dinorino 1. Este é o dinossauro Dinorino 2. E esse é o Dinorino 3. Ele é muito quietinho. Ele sempre fica assim quietinho. Ele nem se mexe. Ok, deixa ele no cantinho dele. Vamos agora procurar as surpresinhas, os presentinhos que o Dinorino 1 me deu. Só que quem vai me ajudar a procurar é o Dinorino 2. Você vai me ajudar a procurar, Dinorino? Ok, vamos lá? Vamos procurar? Parece estar difícil. Alguém aí está vendo em algum lugar algum dos presentinhos? Será? Vamos ver aqui atrás. Do Dinorino 2. Olha! Achei um! Vamos ver. Foi o Dinorino 2 que me ajudou a achar esse. É uma cápsula vermelha. Olha o barulhinho. O que será que tem dentro? Vamos abrir? O que é isso? Olha, é uma cestinha cor-de-rosa. Tá vendo? E tem uma janelinha. Vejam, que gracinha. Mas será que é só isso? Vamos dar uma olhada. Não, tem mais coisas aqui. Olha, é um arco-íris delícia. Que coisa mais fofa. Olha, que lindo. Tá vendo? E tem um buraquinho embaixo. Esse daqui serve para você colocar no seu lápis, na pontinha do lápis em cima. Ou na sua canetinha. Uma gracinha para você levar para a escola. Que lindinho! E a casinha, a cestinha, é para colocar ela dentro. Vamos ver como que fica? Coloca aqui. Arruma bonitinho. Fecha a cestinha. E na janelinha dá para ver o rostinho dela lá dentro. Que gracinha! Olha! Uau! Consegue ver? Oi! Está me vendo? Oi! Muito fofo. Vamos ver agora. Vamos colocar aqui do lado de Dinorino. E vamos agora para a próxima surpresinha. Ok, Dinorino 1. Vamos procurar agora. Você escondeu bem escondidinho, hein? Onde será que está o outro? Na floresta aqui? Não tem nada. Atrás do muro? Nada também. Onde anda? Deixe-me ver. Aqui. Vamos ver. Atrás da árvore? Em cima da árvore? Vamos ver aqui nas folhas em cima da árvore. Uau! Temos sim outra cápsula. Vamos lá ver o que é. O que será? Essa daqui não faz barulhinhos, amiguinhos. A massinha azul. A cápsula vermelha, mas tem a massinha dentro azul. Vamos lá, vamos tirar essa massinha. Ver o que tem. Vamos lá. Que massinha gostosa, ela é bem macia. Ué, tá parecendo alguma coisa aqui. Ué, é o Big George. Olha só, Big George. Que legal. Como tá a Peppa? Como tá a mamãe Pig e o papai Pig? Estão todos bem. E você, tá tudo bem? Sim, Big George, tudo bem com a tia Bia. Ai, que gracinha, não é? Vamos ver o próximo agora? Vou colocar aqui de pezinho do lado da árvore.
Ok, deixa eu colocar de volta no potinho. E vamos agora procurar o próximo. Por onde anda? Eu acho que eu estou vendo alguma coisa ali, atrás da árvore, embaixo, no gramado. Será? É, vamos lá. Aqui atrás da árvore, no gramado. Você achou todos para mim? Não? Ele está dizendo, amiguinhos, que ainda falta um. Então vamos abrir este. Olha, o potinho é amarelo da tampa rosa e a massinha também é cor de rosa, mas parece que não tem nada. Ah, que estranho. Opa, tem alguma coisa aqui sim. Olha, é o Smurf do desenho Smurf, que gracinha. Oh, olha só, que coisinha mais linda. Qual será o nome dele? É o habilidoso. Oi, tudo bem? Gostou? Eu gostei, muito lindo. Olha só. Vamos ver o próximo agora. Vamos colocar aqui do ladinho do George. Olha só, George, estamos na floresta. Você que gosta de dinossauros. Dinossauro, exatamente. Agora, Dinorino 3, me ajuda a achar o último brinquedo, o último presentinho? Por onde anda esse último presentinho, hã? Aonde? Deixa eu ver por onde tá esse presentinho. Tem uma folha no chão. Tem alguma coisa embaixo dessa folha. Puxa para mim. Puxa, Dinorino. Puxa. Isso. Uau. Olha só. É uma surpresinha. Uma miniatura da marcha. Quer dizer, é da turma da marcha. Eu não sei qual que tá lá dentro. Tá vendo? São vários personagens da marcha na frente. E vamos abrir. Para ver o que é. O guia do colecionador. Atrás não tem nada. Mas aqui tem o guia do colecionador. Todos os personagens da marcha. Uau! É a marcha! Olha só como ela é linda e sorridente! Ai, que coisa mais fofa! Amei! Miniatura da marcha. Muito lindo! Ela está usando um vestidinho marrom com um lacinho azul claro na cabeça. Gostaram, amiguinhos? Vou colocar ela aqui do ladinho do dinossauro. E todos eles são miniaturas, lindas, lindas, lindas. E aí, Dino, você gostou? Gostou? Eu vou te dar um, tá bom? Você quer este? Não é pra comer, Dino. Devolve. Isso é muito feio. Não pode comer os brinquedinhos. Tudo bem, já tá desculpado. Vou colocar ele ali de volta. Nem o dedo da tia Bia também não pode. Não pode. Não pode. Você quer carinho?
A tia Bia faz carinho. Ai, que lindinho, ele quer carinho, viu? Os bichinhos gostam também de carinho. Todo mundo gosta de carinho. Então, você gostou das surpresinhas? Gostou? No próximo vídeo teremos muito mais. Um beijinho e até o próximo vídeo. Beijinhos, tchau, tchau da tia Bia.